Quanta maravilha. Vai tanto com ela. Já passei. Eita maravilha. Epa, isso é um peixe meu. Não se para tão peixe. Ah, grande maravilha. Isso é um peixe meu. Não se para tão peixe. Esta maravilha. Esse é um coxinho. Coitado com ele. Coitado com ele, maravilha. Então passei. Epa, isso é um peixe meu. Eita, o peixe. Mais um peixe meu. Ei, maravilha. Se não se parar. Se não se parar tão peixe. Ei, Deus, peixe meu. Eita maravilha, mais um peixinho. Um sorguinho meu sem é um peixe lindo. Eita, Paulo! Vamos parar tão peixe. Epa, ela é da tua equipa. É da tua equipa. Essa é o melhor do mundo. Da minha equipa e da equipa de dois. Ok. Rico amigo. Eita, pau! Opa, mais um peixe lindíssimo. Essa já é maiorzinha. Essa já é a ferradinha outra. Um lindo peixe.